Na cidade italiana de Roma, os chocalhos ecoam de um auditório. Ao contrário das negações do presidente Jair Bolsonaro durante discurso na ONU de que a Amazônia não estava sendo devastada nem consumida pelo fogo, o grupo de índios brasileiros denunciou o que consideram como uma ameaça. O governo federal hoje ele quer fazer essa exploração de minério em terras indígenas. E a gente não quer isso, né? Porque a gente vê que isso traz para todos nós, né? Não só nós, povos indígenas do estado de Rondônia, como também os povos indígenas do estado do Brasil, né? O prejuízo que isso vai causar ao impacto cultural, social e ambiental dentro dos territórios indígenas. O evento ocorre às vésperas do Sínodo em Defesa da Amazônia, convocado pelo Papa Francisco. Dessa vez, índios e católicos se unem em prol do meio ambiente e criticam outras frentes religiosas a quem acusam de colocar em risco as tradições indígenas. Me deixa muito preocupante essa questão da igreja evangélica dentro das terras indígenas, né? Porque ela vem totalmente tentar apagar toda a nossa história, né? E isso para nós é muito preocupante. O Sínodo é uma mobilização da Igreja Católica que pretende sensibilizar os dirigentes do planeta sobre a devastação ambiental e a pobreza que predominam na região amazônica brasileira.